Lembrando que esse vídeo não tem spoilers, hein? Então, pô, pode ficar tranquilo aí, se você ainda não viu o vídeo, não viu o filme, né? Pode assistir aí tranquilamente que você não vai pegar spoiler nenhum, porque eu não vou falar nenhum. Eu vou fazer aqui, dar aqui minha opinião sem spoiler, beleza? E aí, meus queridos, como vocês estão? Espero que vocês estejam maravilhosamente bem. Dessa vez, tô aqui trazendo outro vídeo pra vocês. Eu vou assistir o Batman agora, dia 1 de março. Eu não sei que horas são, porque eu não tenho nenhum relógio aqui perto, mas é algo perto das 6h30 da tarde. Então, eu tô indo lá no shopping assistir o Batman, né? O filme novo que saiu. Ainda não saiu, né? Vai sair na quinta-feira, na verdade. Mas hoje, dia 1º, e amanhã, né? Dia 2, é a pré-estreia. E eu vou lá, vou tentar mostrar algumas coisinhas aí, se tiver alguma coisa lá legal. Caso não tenha, já vou voltar aqui direto pra dar minha opinião, beleza? Fica aí, não sai daí não. Ah, eu esqueci de falar, me perdoa já. Deixa o like aqui embaixo, se inscreve, ativa o sininho, por favor, pra receber a notificação sempre que eu postar de novo. Me siga nas redes sociais que estão aí todas embaixo também, pra não perder nenhuma live, nenhum vídeo que eu postar, beleza? Agora sim, eu tô indo lá no shopping que eu já tô atrasado, vamos lá! Então bora lá, gente, tô aqui de volta pra falar o que eu achei do filme, beleza? Não tô de microfone agora, né? Vocês viram que eu gravei a intro de microfone, porque eu tava com medo de, sei lá... Não sei, eu só quis usar o microfone mesmo. Mas é, agora é 1 da manhã, eu acho, quase 1 da manhã. Não tem barulho nenhum, então vocês vão conseguir ouvir minha voz muito bem. Então não tem por que usar o microfone, né? O que falar sobre este filme em específico? Lembrando que eu não sou nenhum crítico, tá bom? Essa daqui é única e exclusivamente minha opinião. Se você quiser deixar a sua aí nos comentários, pode ficar à vontade, pode deixar a opinião que você quiser. Se você quiser falar: ô, Lipe, tá falando muito de merda, hein, mano? Você não sabe de nada. Pode deixar aí também, que não tem problema nenhum, beleza? São todas as opiniões, são muito bem-vindas. Deixa aí o que você achou do filme, o que você achou do vídeo, o que você achou da minha opinião também, que eu lerei e responderei e darei coraçãozinhos, como eu sempre faço. E, pô, da maior mordomia do mundo, né, mano? E é isso. É isso. Pra quem não sabe ainda, né, Batman é meu super-herói favorito de todos, assim. Eu gosto muito do Homem-Aranha, como vocês podem ver aqui, né? Mas ele é o Homem-Aranha é meu super-herói favorito da Marvel. E o Batman, consequentemente, é da DC e de todos também. Eu não tava... Não que eu não tava com expectativa muito alta pra esse filme, tá ligado? Eu tava com expectativa muito alta pra filme do Batman, porque eu amo sempre. Por exemplo, eu vou fazer um paralelo. Minha expectativa tava bem menor pra esse Batman do que... pro último filme do Homem-Aranha, apesar de isso ser bem justo por causa de todo o hype que o último filme do Homem-Aranha teve, né? Eu não fui com uma expectativa muito alta. A expectativa aumentou nos últimos dias devido às últimas críticas que saíram, que elogiaram imensamente o filme. Estavam falando aí que era o melhor filme do Batman já feito, tá ligado? Que o Robert Pattinson é o melhor Batman live action. Eu tava tipo, irmão, tá brincando comigo? Tá exagerando um pouquinho. Eu fui meio assim, tá ligado? Eu tava tipo, caralho, meu Deus, vai ser muito bom, meu Deus, eu vou ficar apaixonado. Mas ao mesmo tempo eu fui meio, irmão, vocês não estão exagerando um pouquinho, não? Porque tem o Nolan lá, né? Tem a trilogia lá do Christian Bale e tal, com o Coringa do Heath Ledger, que todo mundo conhece. Que é meio difícil de esperar, né? E eles não estavam exagerando. Realmente, é o melhor filme do Batman que já fizeram em live action. E o Robert Pattinson, se pá, mano, é o melhor Batman de live action dos cinemas. I'm Batman. E nossa senhora, gente, que filme maravilhoso, meu Deus do céu, tô louco. Você que não conhece muito sobre o Batman, ele é um filme bem denso, tá? Ele não é um filme tão infantil. Se você é mais novo, se você tá acostumado com filme da Marvel, com o filme do Venom, por exemplo, que é muito cômico, é muito comédia, é, mano, talvez você não vá com essa expectativa, pelo menos, assistir, tá bom? Se você for. Porque se você for, você não vai gostar, porque é uma vibe totalmente diferente. Pra quem não tá acostumado a ver muito filme da DC, Gotham e a DC por si só, tem um clima muito mais sombrio, né? Então é um clima muito mais... A paleta de... Por exemplo, eu vou falar umas coisas meio chatas agora, tá? Mas a paleta de cor do filme é uma paleta muito fria, tem muito azul, tem muito cinza. Ele quer passar esse clima sombrio, sabe? Esse clima pesado que a cidade propriamente carrega por ser uma cidade, pô... É um subúrbio, né? Como se fosse Nova York, como se fosse São Paulo, como se fosse, enfim, qualquer cidade muito grande. E tem muito crime, tem muita coisa, assim... Pô, quem viu o filme do Coringa tá ligado, mano. É muito aquela vibe... É... Esse filme do Batman tem muito aquela vibe do filme do Coringa nessa questão, sabe? É um filme muito denso, assim. É um filme longo, tá? Pra quem for aí assistir, já fica ligado nisso. Tem mais de 3 horas de duração. What? Ixi, falei merda. Que mais de 3 horas... Mano, eu tô louco. Tem quase 3 horas de duração, tá bom? Tem 170 e poucos minutos aí, se eu não me engano. Eu tinha visto no set do Cinemark, mas eu já esqueci. E, mano, é um filme muito... Ele é um filme lento, assim. Até por ser muito longo, né? Mas eu acho que lento não é a palavra certa. Porque um filme lento é aquele filme que você assiste, que você vê que tá muito grande e que você não aguenta mais assistir, sabe? Que você quer que acabe logo porque, pô, já deu e é isso. E não é o que acontece com esse Batman. Ele é um filme bem amarrado. Ele não deixa quase nenhuma ponta solta, assim, pelo que eu me lembro agora. Nada muito notável, sabe? Ele é um filme bem amarradinho, bem... Bem amarradinho, né? Não tem o termo pra usar. Ele é bem amarradinho mesmo. Ele não deixa nenhuma ponta solta. Ele extrai o máximo, assim, do que podia se extrair da história desse filme, sabe? Parece que os produtores, o elenco... Pô, mano, é algo muito... Talvez vocês riam do que eu vou falar agora, tá? Olha a moto.
Assistindo o filme, dá muito a sensação de que todo mundo que tava envolvido deu a vida no bagulho, tá ligado? Desde o Robert Pattinson como Batman até o, pô, o cara que levava a garrafa de água pra ele, mano. Parece que é um bagulho muito bem... Eu nem sei se tem esse cara também, né? Pô, meio snob esse pensamento, mas beleza. Pô, é um filme muito... vivo, sei lá, mano, não sei explicar. Dá a sensação de que todo mundo tava muito envolvido, de que todo mundo tava dando 100%. E esse, com certeza, eu tenho certeza, assim, claro, eu não acho que um ator entre no filme, um diretor entre no filme sem dar o seu 100%. Mas eu acho que, assim, se tem um filme que isso fica muito notável, é esse, tá ligado? Eu acho que o Robert Pattinson como Batman é, pô... Tô nem palavras, entendeu? Assim, a atuação dele é impecável, de verdade mesmo, assim. Ele é um... Pra quem não sabe aí, gente, o filme, ele não é uma história de origem. Então, a gente não vê, por exemplo, o Batman, pô, sendo treinado. A gente não vê ele caindo lá no bagulho de morcego, que acontece no Batman Begins, né, no primeiro filme da trilogia do Nolan. Quando o filme começa, é o Batman ali. Isso dá pra perceber pelo trailer também, então não é spoiler. É o Batman ali nos seus primeiros anos. A gente encontra um Bruce Wayne e um Batman que tem muito conflito com ele mesmo. Então, muito conflito que eu digo na questão de não saber o porquê ele existe, tá ligado? Ele tem muito conflito com esse propósito de vida que ele tem. E ele quer fazer algo muito, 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 muito significante. Ele quer ser muito lembrado por isso, sabe? Isso é notável, assim, desde a primeira cena do filme, desde a primeira aparição dele. Ele fica muito nesse conflito interno, tá ligado? Por muito tempo. E como são os primeiros anos dele como Batman, ele enfrenta muito desconfiança, né? Tanto das pessoas, como da mídia em geral, quanto da própria polícia. Então, pô, você vai ver aí muitas vezes a polícia macetando ele, sabe? Tipo, macetando, não dando um pau, tá? Pô, isso acontece bem no começo do filme também, tô na spoiler. A polícia questionando, tipo, mano, pô, que nem o comissário Gordon, enfim, quem conhece da história do Batman sabe que é meio que o braço direito ali dele, né? Meio que não, é o braço direito do Batman em Gotham, né? Principalmente no departamento de polícia. E ele é a única pessoa que confia no Batman, mano, tá ligado? Tipo, os outros sempre questionam, sempre julgam ele, ficam falando, mano, como que você confia nesse imbecil, velho? Tipo, porra, o cara é um merda, tá ligado? Um vigilantão, um anti-herói, um justiceiro, um criminoso de máscara e de uniforme, que deveria estar na... Tipo, nesse nível, sabe? É bagulho, mano, louco, louco, louco. Ele fica muito nesse conflito e, mano, é maravilhoso, assim, ver como que o Robert Pattinson se encaixou tão bem pra esse papel, sabe? Você aí, que é fã, fica aí falando, ai não, colocaram lá o vampirinho que brilha pra fazer o Batman, ai, estragaram o filme. Vai ter que engolir agora o bagulho. Vai ter que engolir, irmão. Melhor Batman já teve, não tem como. Entendeu, mano? É impressionante, assim, como ele encaixou muito bem nesse papel. Ele é realmente um ator muito bom. Ele se encaixou perfeitamente, assim, nesse filme, nesse Batman, nesse Bruce Wayne. Então, bom, não tenho nem o que falar dele aqui, mano. O cara, ele, pô... macetou na atuação, não tem jeito. A Zoe Kravitz como Mulher-Gato também, ela foi muito bem mesmo, assim, eu acho que o... Acho que ela foi bem o que o público esperava, sabe? Eu acho que foi muito bem o que o trailer quis passar, assim, do que ela seria, sabe? Ela foi... Não tem nem o que falar dela também, ela foi maravilhosa. E, bom, ela tá bem na expectativa do público. O resto do elenco, por si só, assim, eu acho que não tem ninguém que atua muito mal. O principal vilão, que é o Charada, ele também, mano, é, pô, sensacional, sabe? Pra quem não sabe, esse Charada, ele foi inspirado no Assassino do Zodíaco. Vou fazer um rápido resumo aqui de como que foi a história do Assassino do Zodíaco. O Assassino do Zodíaco existiu, ele era ele foi um serial killer, né? Onde toda vítima que ele fez, ele deixou uma carta, né? Eu não lembro se era um símbolo do Zodíaco ou algo assim, mas era bem parecido com o que o Charada faz. É bem parecido com o que o Charada faz nesse filme. A polícia nunca prendeu ele, simplesmente. Foram descobrir a identidade do Assassino do Zodíaco, acho que ano passado. Ou ano retrasado, eu não lembro. Foi esses tempos. Ele já tinha morrido. E tipo, o cara, mano, matou um monte de gente. Oi, a moto. O cara, ele matou um monte de gente. Enganou a polícia pra caralho. E ficou solto aí até o fim da vida, sabe? Descobriram porque um cara que conhecia ele, que era amigo dele, postou tipo no Facebook que, mano, que tava com ele, que ele era o Zodíaco, tá ligado? Tipo, mano, foi aleatório. Mas enfim, esse Charada foi inspirado no Assassino do Zodíaco. Eles são bem semelhantes, assim. Na questão do... Eu não lembro o nome dessa palavra certa, mas no processo das vítimas que eles pegam, sabe? E... Enfim, eu não quero falar muito, porque senão eu vou acabar me empolgando, eu tô com medo de dar spoiler, mas isso não vai acontecer, vocês podem ficar tranquilos. Até porque se acontecer também a gente vai tirar, né? Pelo menos espero eu.
É o mínimo, né? É o mínimo, né? Ou não? Não. Assistam, pelo amor de Deus, assistam. Tá maravilhoso, assim. Eu digo com tranquilidade, é o melhor filme do Batman que eu já vi na minha vida. E eu sou apaixonado pela trilogia do Nolan. Tipo, esse filme me pegou demais, demais. Eu fico arrepiado aqui só de lembrar, mano. Pô, é muito, muito bom mesmo. Ele não é um filme... Ele é um filme que tem uma temática um pouco mais adulta, né? Como eu falei, não é nada parecido com a Marvel. Tem ali seus momentos pra dar risada, mas não é nada parecido com a Marvel. É muito mais sério mesmo. Então, se você for assistir aí, você pode, você que é mais um, você pode assistir, tá? Mas vai com... Não é um filme que tem nada muito pesado ou algo do tipo, assim. Vai com essa cabeça. Não vai com a cabeça de que você vai ver um filme de super-herói mais cômico, mais alegre, mais feliz, tá? Vai com a mente triste, mano. Vai com a cabeça triste. Não é que você vai ver um filme de super-herói, mano, triste. O filme é triste, todo mundo é triste, a vida é triste, tá ligado? Vai nesse mindset aí. Que com certeza vocês vão gostar, tipo, não tem como não gostar desse filme. Ele é um filme muito curioso porque ele tá agradando todo mundo também. Ele tá agradando o público no geral, assim. Pessoas igual a eu, igual a você. Que vão no cinema às vezes porque gosta de ver um filme de super-herói, porque gosta de ver filme de ação, enfim. Ele tá agradando quem é fã de quadrinhos de super-heróis, de, enfim, no geral. Ele tá agradando o pessoal mais técnico, né? Porque, como eu disse, ele é um filme muito... É um filme muito bem produzido, é um filme muito bem dirigido. Então, pô, se a gente for falar de aspecto técnico, a fotografia do filme é muito boa. O filme, ele quase não faz uso de CGI. Eu acho que ele não faz uso de CGI. Eu só tô falando que ele quase não faz, porque eu não tô lembrando em nenhum momento que ele usa. Então, se ele usa em algum momento, me perdoa. Mas eu tenho quase certeza que em nenhum momento eles devem ter usado CGI. Todos os efeitos são muito práticos. Isso dá muito trabalho, gente. Pra quem gosta de cinema sabe disso. E o filme desempenhou todos esses aspectos técnicos muito bem, sabe? Então, normalmente, esse pessoal que é mais técnico, que é o pessoal um pouco mais velho no cinema, sabe? O pessoal da Academia do Oscar, que escolhe os melhores filmes todo ano e tal, eles são um pouco mais chatos com filme de super-herói, sabe? Então, por exemplo, Scorsese falou um tempo atrás que filme de super-herói não era arte, que filme da Marvel não era arte, um bagulho assim. É uma... Com todo respeito, é uma babaquice demais, né? É literalmente você querer fiscalizar o que é arte e o que não é. Só porque você não gosta, né? Só porque você acha que não deveria ser. Tá agradando esse pessoal também. Então é um filme que tá, assim, quebrando bolha. É um filme de super-herói que tá quebrando bolha. Tanto quanto foi o filme do Coringa, do Joaquin Phoenix. Quem assistiu tá ligado aí que foi um marco, assim, também... Pô, bizarro, assim. Um filme maravilhoso também. E ele tem mais ou menos a mesma vibe, mais ou menos a mesma pegada. Então vão com essa cabeça um pouco similar. Que, mano, vocês vão gostar muito, assim. O filme não vai decepcionar em nenhum momento. Vocês vão se sentir muito entretidos. O filme, ele é muito longo. Mas você não tem a noção de que ele é longo, sabe? Ele não é um filme arrastado. Eu li algumas pessoas falando que tiveram a sensação de que poderia ter sido mais curto, sabe? Que acabaram... esse ritmo lento acabou deixando longo demais. Mas eu não tive essa sensação. Como eu disse, eu acho que é um filme bem amarrado. Tanto é que, assim... O ato final do filme é algo bizarro. Algo bizarro não de... É bizarro porque... É ali que o filme se sustentou por si só, sabe? Que o enredo se sustenta, que o enredo se completa de uma forma boa, de uma forma muito satisfatória pra quem tá assistindo. Pra vocês terem noção, o terceiro ato, ele é bem diferente do resto do filme num sentido... Você vê o Batman de uma forma diferente, sabe? Você consegue entender que ele entendeu algo. Vou deixar isso no ar. Vou jogar uma charada pra vocês. Já que a gente tá falando charada aqui, do filme do Batman, né? Deixa essa charada aí pra vocês antes de assistir. Ele entendeu algo, tá ligado? Você percebe que ele entendeu algo. Pô, eu achei muito bonito de ver, assim, algo, pô, sensacional pra mim. Como foi do Batman, como foi o filme super-herói, como foi do cinema. É algo que eu gosto muito, muito, muito. E eu ia falar um negócio, mas eu não vou falar. Eu vou deixar a surpresa aí. Mas vamos com essa cabeça. O ato final do filme, gente, é algo, assim, bem diferente do resto. Ele não se atrela. Ele tem, obviamente, ele tem relação com o resto da história do filme, né? Mas o principal história do filme termina... Antes do ato final, tá ligado? A narrativa principal ali, ela termina antes do ato final. O ato final, ele continua um pouco dessa narrativa por consequências do que aconteceu. O principal foco não é a narrativa... Não dá pra entender? Não sei se dá pra entender não. Mas você vai entender isso quando você assistir. Ah. E isso é maravilhoso, mano. Por isso que eu falei, eu acho que é como se você tivesse pego uma laranjona desse tamanho, bonita, gostosa. Tivesse espremido assim, ó. Deixado nem o bagaço, de tão bobem que eles conseguiram extrair, tanto do elenco, quanto do, pô, dos produtores, quanto da direção. Pô, a direção conseguiu extrair, tipo, o máximo de todo mundo, sabe? Tanto do roteiro, quanto do elenco, quanto, pô, de... Nossa, gente, não sei nem mais o que falar. Não sei mais o que falar. Assistam aí o filme, tirem suas próprias conclusões. Vou me encerrar por aqui pra não ficar muito longo, beleza? Já falei na introdução, mas vou reforçar. Pô, ativa o sininho aqui embaixo aí.
Beleza? Se inscreve aí no canal pra receber notificação sempre que eu postar de novo. Me sigam nas redes sociais, elas estão todas aqui na descrição. Sempre posto lá quando sai vídeo aqui no YouTube. Sempre posto lá quando eu tô ao vivo na plataforma roxinha, que vocês conhecem muito bem. O nick vai estar aqui embaixo também, lá na plataforma roxinha. Faço live lá todos os dias, a partir das 20 horas, beleza? Deixa seu comentário aí, mano. Deixa seu comentário aí embaixo falando o que você achou do filme, se você já assistiu. O que você, pô, achou da minha opinião. Dê sua opinião também. Pô, fala se você achou uma merda, se você me acha um merda. Pô, fala aí o que você quiser. Manda esse vídeo aí pra, pra alguém que você conversou sobre o filme, pra alguém que você foi assistir junto. Manda aí pro pai, pra mãe, pro tio, pra tia, no grupo da família, no grupo do colégio, pro professor que gosta do Batman, pro amiguinho que foi ver junto com você. Compartilha esse vídeo porque é a forma que você mais me ajuda a crescer e eu agradeço demais por isso, beleza? Sem mais delongas, gente. Até a próxima. Muito obrigado aí por ter assistido até agora. Se você não conferiu meu outro vídeo falando sobre o filme do Uncharted, vou deixar um cardzinho aqui em cima, beleza? Pra vocês assistirem lá. Sempre que tiver um filme aqui, falei isso no vídeo do Uncharted também, vou falar agora. Sempre que tiver um filme aqui que eu quero muito assistir, que eu sei que vocês vão querer assistir também, eu vou dar minha opinião aqui, eu vou assistir antes, vou dar minha opinião. Assisti o mais antes que eu conseguir, né? Porque eu não sou convidado ainda pros eventos, infelizmente. Mas tudo bem, um dia quem sabe a gente é. Mas, enfim, espero que vocês tenham gostado. Beijo pro povo de cada um aí. Até a próxima e tchau.